Olá, concurseiro e concurseira, vamos à nossa aula 7 para o aquecimento da PMPE e nossa sétima questão. Nessa questão vamos resolver uma das que foram temáticas da PMPE 2018. Diz a alternativa: o ponto alto sobre as tensões entre a açucarocracia de Olinda e a coroa, neste caso a coroa portuguesa, se dá quando esta resolve, em 1709, criar uma nova municipalidade vizinha à olindense. Ou seja, a coroa portuguesa resolve criar um novo município, e este novo município seria a Câmara Municipal do Recife. Portanto, um ato da coroa do ano de 1709 em criar o Recife, fundar a cidade do Recife. Desde a segunda metade do século XVII, havia uma clara oposição entre os comerciantes reinóis do Recife e os senhores de engenho de Olinda, estes representantes da nobreza das terras. O texto acima faz referência à Guerra dos Mascates, conflito que colocou em lados opostos os senhores de engenho e os comerciantes reinóis. Neste caso, recorrendo ao texto, entendemos que os senhores de engenho estavam em Olinda e os comerciantes reinóis na cidade do Recife, que tinha acabado de ser fundada. Alternativa A: a criação de uma nova municipalidade em atendimento às demandas dos comerciantes reinóis gerou grande insatisfação à açucarocracia olindense, que queria reservar a si não apenas honrarias e privilégios especiais, como também o controle político da capitania. Alternativa B: mesmo tendo saído derrotados na Guerra dos Mascates, os senhores de engenho de Olinda não se abateram, pois não perderam o controle sobre a recém-criada Câmara do Recife. Alternativa C: com o fim das Guerras dos Mascates, segundo a alternativa, as elites comerciais de Recife e as latifundiárias de Olinda restabeleceram os laços graças à ativa influência da administração lusa, a quem não interessava financeiramente a desunião de comerciantes e produtores de açúcar. Alternativa D: influenciados pelas ideias revolucionárias que circulavam pela Europa, os senhores de engenho de Olinda defenderam os interesses da capitania, reafirmando o sentimento de identidade nacional do Brasil. Alternativa E: considerado pela historiografia como um movimento liberal, buscava conservar a maior autonomia da Câmara de Olinda em relação à administração lusitana, algo que os pernambucanos conservavam desde o período duartino. Iniciando pela alternativa E, já notamos que esta alternativa está incorreta, pois o que se veio a denominar de Guerra dos Mascates não está relacionado a buscar a conservar a autonomia da Câmara de Olinda em relação à administração lusitana. O conflito envolve Olinda e Recife, não Olinda e a administração lusitana. A alternativa D também está incorreta, pois não tem relação com a influência de movimentos revolucionários que circulavam na Europa. A Guerra dos Mascates não tem relação com isso, mas sim um conflito que envolve os senhores de engenho de Olinda e os comerciantes de Recife. C: com seu fim, as elites comerciais de Recife e latifundiárias de Olinda restabeleceram laços graças à influência da administração lusitana. Também incorreta, pois mesmo depois do fim da Guerra dos Mascates não houve esse restabelecimento de laços. Alternativa B, também incorreta, quando afirma que os senhores de engenho de Olinda não perderam o controle sobre a recém-criada Câmara do Recife. Alternativa incorreta, pois eles não ficaram com o controle da Câmara do Recife. Temos, portanto, que a alternativa correta é letra A: a criação de uma nova municipalidade, conforme o que é dito no texto acima, a Câmara Municipal do Recife, criada por uma decisão da coroa em 1709. E a criação desta municipalidade atendia às demandas de quem? Dos comerciantes reinóis
E isso gerou uma grande insatisfação à açucarocracia olindense. Quem fazia parte da açucarocracia olindense? Os senhores de engenho, que queria reservar a si não apenas honrarias e privilégios, como também controle político da capitania. Controle este que era detido por eles desde o início da colonização, acordando que o açúcar, ou a produção açucareira, portanto a denominada açucarocracia, é quem dominava a economia e a política da capitania de Pernambuco. Mas há um momento, que momento é esse, em que passa-se por uma virada nessa dinâmica? A segunda metade do século XVII. E o que vai alterar esse movimento de domínio político e econômico dos senhores de engenho é o que ocorre na segunda metade do século XVII. E é sobre essa segunda metade do século XVII que vamos abordar alguns aspectos aqui, recordando que trata-se de um momento que é posterior ao domínio holandês em Pernambuco, que durou de 1630 a 1654. Recordamos também que na nossa aula 4 do nosso aquecimento, resolvemos uma questão especificamente sobre o domínio holandês. E além disso, temos também outra aula mais ampla em que trabalhamos especificamente o domínio holandês e resolvemos outras questões sobre este período. Mas é ainda sobre este momento que refletirá na Guerra dos Mascates em 1710. Recordando aí, portanto, que estamos falando do Brasil colônia, e 1710 está inserido na capitania de Pernambuco durante o período colonial. E aí nós vamos observar o que decorreu ao longo deste período, ou seja, que antecede o domínio holandês, o que ocorre no domínio holandês e o que vai ocorrer entre o fim do domínio holandês até a Guerra dos Mascates entre Olinda e Recife. Qual era a dinâmica destes dois lugares, o que vai acontecer com ele, com eles, que vai desencadear essa guerra denominada Guerra dos Mascates. Então vamos traçar essa linha de diferentes momentos e como se caracterizou Olinda e Recife ao longo desse tempo, tendo como ponto central e ponto-chave desses eventos que desencadearão a Guerra dos Mascates o domínio holandês entre 1630 e 1654. Como era Olinda e Recife antes do domínio holandês? Olinda era a sede administrativa e era dominada pelos senhores de engenho. Senhores de engenho relacionado à produção de açúcar. Então você tem os produtores de açúcar, os senhores de engenho, dominando a política da capitania de Pernambuco. E Recife era uma simples vila de pescadores, antes de 1630. Depois de 1630, em especial durante o domínio holandês, a cidade de Olinda será praticamente abandonada por eles. Eles vão desenvolver o aspecto urbano do Recife, e o Recife se tornou, no domínio holandês, o centro administrativo. E aqui é o ponto de virada, de mudança, nessa relação entre Olinda e Recife, pois Olinda, que era o centro administrativo, deixa de ser o centro administrativo e, além disso, passa a ficar abandonada. E Recife, que era a vila dos pescadores, passa a ser este centro administrativo durante o domínio holandês. E aí, quando os holandeses são expulsos, qual a configuração que toma estes dois lugares, né? Olinda continua em decadência, pois após o domínio holandês, a produção açucareira entra em decadência, então entrando em decadência a produção de açúcar, os senhores de engenho consequentemente também entram em decadência, e portanto o seu poder político, o seu poder econômico também vai entrando em decadência. Diferente do Recife, que passou por um grande processo de urbanização durante o domínio holandês e passa a receber muitos comerciantes. Estes comerciantes são denominados de mascates. Então a cidade de Olinda ascende, ou a vila de Olinda ascende a uma categoria econômica muito mais pujante do que Olinda, que entrou em decadência. Pós domínio holandês, portanto, você tem
decadência dos senhores de engenho que tinham sua sede administrativa em Olinda e detinham poder político e econômico. Recife ascende economicamente, portanto passa a ascender politicamente. E o reflexo dessa ascensão dos recifenses, ou seja, dos comerciantes, ou seja, dos mascates, é o fator que gera o reconhecimento da coroa portuguesa, Recife, como um lugar autônomo em relação à Olinda. A coroa portuguesa reconhece que Recife já detinha as características necessárias para ficar autônoma de Olinda. E é essa a decisão que cria a Câmara do Recife, e Recife é separado de Olinda. Os senhores de engenho, compreendendo que isso representava uma perda do seu poder político dentro da capitania e frente à coroa portuguesa, então, em 1710, iniciam esse conflito que ficou conhecido como Guerra dos Mascates. E aí, sobre as Guerras dos Mascates, temos também nossa aula em que resolvemos duas questões, abordamos mais detalhadamente as causas, este conflito e suas consequências. Mas, em linhas gerais, perceba que uma característica destes lugares antes do domínio holandês, outra característica durante o domínio holandês, e outra configuração que vai definir Olinda e Recife pós-domínio holandês, que vai desencadear o conflito de 1710, que ficou denominado como Guerra dos Mascates. Mascates, uma referência a comerciantes. Deixarei na descrição o link para acessar todas essas aulas, as aulas citadas anteriormente sobre o domínio holandês, quanto esta aula sobre a Guerra dos Mascates, com mais questões e um conteúdo mais específico e mais amplo sobre as causas e o conflito. Inscreva-se em nosso canal, ative o sininho, deixe o seu like, compartilhe com seus amigos que serão também aprovados no concurso da PMPE. Conheça nosso blog, nosso Spotify, e se desejar, nos envie um e-mail. Bons estudos e até o nosso próximo aquecimento PMPE.